right, no, bitch, be on. All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches. Salve aí, galera, beleza? Como fala de um gameplay, mano? Vou estar ensinando o que tá configurando o OBS Studio aí, mano. É, antes de tudo aí, mano, conta com a ajuda de todos aí, mano. Para deixar aquele like aí, para estar ajudando nós. Para quem é novo, não é inscrito, se inscreve aí. Vai estar me ajudando muito. Então bora lá, mano. É, já que eu abri dois OBS aqui, né, mano? Pra mim vou fazer aqui. Primeiro, você abre lá seu OBS, vem configurações, espera aqui que o meu tá dando uma coisa, muita coisa aberta aqui, pronto, geral, você deixa do jeito que tá igual o meu aqui, ó, pra ficar padrãozão, ó. Aqui eu não mexi em nada, ó, aqui na stream. Ai, Santa Claus. Bom. Pra facilitar vocês, vocês vêm aqui e coloca stream personalizado. Personalizado não, stream aqui ó, no comecinho. Aí você vai fazer a stream no YouTube, você clica aqui, na Twitter, pá, Face aqui, entendeu? Então, beleza, o meu é como é no YouTube, então aqui ó, beleza. Só que você deixa do jeito que tá aqui mesmo, aqui é o importante, mas se você não colocar a chave certa não vai dar certo a live. Você tem que ir lá no seu YouTube lá, seu canal, né? O meu fica aqui, ó, só se descer lá, se entrar no seu canal, aqui ó, configuração. Eu não vou exibir, senão vocês vão estar vendo. Vocês vêm aqui, copie e cola lá. Copie e cola aqui, ó. Entendeu? Copie e colou, pronto. Você fechou. E aí só dá aplicar. Vou deixar aqui só com o modo aplicar. Aqui no áudio é fácil, aqui é padrãozão, mano. Sempre você mexe nesse daqui, o primeiro aqui, ó. Destroy, que é o áudio. Esse alto-falante USB é o fone que estou ouvindo aqui, ó. Aqui, alto-falante Redic Definition vai sair na caixa de som, mas eu não quero, então deixa aqui. O microfone aqui, você vem, você escolhe qual que é o seu microfone, se é do webcam ou do fone, que é o meu, que é esse, ó. Então, beleza. E tá sossegado. O mais importante é aqui, mano. Aqui que é o bicho. Resolução. Ó, eu faço 720 HP, né, mano? Então, coloca essas... número aqui, esses números aqui, esses dois, certo? Aí você vai ter que ver na sua internet se como que é o upload deles também, mano. Deixa eu ver se eu abro aqui. Configuração de taxa de upload. Aqui tem toda a escala aqui, ó. Tá. Aqui, ó. Você quer streamar por 720p? Aí você tem que ter esse número aqui, de 1.500 a 4.000 de upload. Como saber se você tem mais ou a menos isso? Você vem lá no teste de velocidade, entra aqui, ó. O meu vai dar variado, porque eu tô usando a internet. Então vou lá, só para fazer o teste. E manda o upload, hein, galera, para estar tá transmitindo a live aí, sem travamento, é isso. A minha internet é 50 MB.
Agora tem que ver o upload, quanto que tá, mano. O load tem que estar mais de 1000 e pouco lá, mano, pra me poder fazer essa transmissão de 720p. Ó, o load agora. Já tá suave, é 20, olha lá, 28. Tá vendo? Então eu tenho que fazer o inter... 28, então tranquilo, posso usar aquelas configurações certinho. Se caso o seu upload ser abaixo, ser muito baixo, pra ver cadê onde? Aqui ó, 1500, meu deu 28 mil. Então essa resolução eu posso usar. Pra quem deu, faz de conta, deu 1000, essa resolução não vai funcionar no seu. Tem que ser esse daqui, ó, 480p, que é de 500 a 2000. Pode quando se deu 1000 lá, aí você tem que colocar pelo menos a metade, 500, ou coloca 1500. Eu vou mostrar onde que põe isso. Então, vou configurar aqui de 400, então, que é o mais fraquinho. É, quanto que é a tabela lá? Tabela de 400, você vai ter que vir aqui, ó, pegar esse aqui, copiar pra internet. Quem é 1000 aqui, ó, pode botar, eu tô dando a escala bem abaixo. Daí você vai ter que colocar aqui que é a saída, o que vai transmitir, ó. Você vem e cola, pronto. Coloquei aqui, daí vai sair lá na live 480, né? É, 480 megapixels. Vou fazer sobre essa base aqui, ó. Beleza, pode contar lá. Vou aplicar, ok. Vamos ver onde que eu pulei aqui. Aqui, ó, saída. Aqui é o principal, mano. Nem ela, a taxa de bits lá que eu falei. O meu deu 28. O normal, mano, que as turma usa é 2000. Você pode colocar 2000. Que nem o seu deu lá. Quer ver, ó? Nessa resolução aqui, ó. Pra rodar essa, você vai ter que colocar de 500 a 2000, né? Então você. Ou você coloca 1500. Não, acho que 1500 vai ficar ruim. Daí você vai ter que colocar uns 1800 aqui, então, ó. Uns 1800. Porque tem que ser. Tem que ser acima de 500 e abaixo de 2000. Aí você coloca 200 a menos, 200 a mais, 300. Daí você vai regulando aqui, ó. Vai lá, coloca 1700. Pronto. Aqui é o áudio, pode deixar esse mesmo. Aqui eu tô configurando simples. Qualidade da transmissão. Você vem ou coloca mesmo da stream. Mesmo com a stream vai ficar meio ruim, mas eu colocaria aqui, ó, qualidade do tamanho médio. Aqui o formato você tem que deixar MP4, porque se você quiser editar, daí fica mais fácil, mano. Você deixa MP4. Aqui já era. Aí você vem aqui no avançado. Transmissão, deixa igual que tá o meu, que nem lá, lá eu mudei pra 1700, daí você tem que vir aqui, colocar 1700 também, entendeu? 1700. Daí aqui também, ó, que existe seu computador que dá aquele lag do cão lá, mano. Seu computador é fraquinho, coisa, mano, já coloca aqui, ó, no Ultra Flash, perfil, coloca main. Ajuste nenhum, só isso. Aqui eu deixo tudo padrão, padrão, padrão. Eu vou mostrar aqui pra vocês, vou colocar do jeito que tá igual o meu. Não vai dar lag nem ferrando. Aqui vocês colocam, deixa 4 no intervalo. Aqui deixa do jeito que tá aqui, ó. Acho que o mais importante é isso, mano.
O áudio já expliquei. Aqui é a qualidade lá que eu falei. Até aqui é redução. Se o seu computador ser meio ruim mesmo, coloca bilinear. Sistema razoável, deixa aqui, ó. Tenta com esse aqui do meio, do jeito que tá. E coloca aqui, ó. Desativar o aéreo. Ou você pode deixar 30 ou 60. Eu deixo um 60. Só isso mesmo. Aqui no avançado, deixa do jeito que tá o meu, mano. Vai dar de loucura colocar acima ou normal, vai ficar uma bosta. Deixa normal aqui, aqui também. Pra copiar a resolução que o meu tá aqui. O meu tá padrãozão, mano. Tá leve. Então, beleza. Beleza? Galerinha. Fica por aí com o vídeo assim. Esses daqui eu não vou salvar porque espero senão vai. Ter ajudado alguma coisa minha. Vocês. Então, vou salvar. Eu acho que é só isso, galera. Entenderam o vídeo? É, comenta aí pra mim poder estar explicando novamente. Beleza? Agradeço a todos que deixaram o like e se inscreveram no canal. Seja bem-vindo a todos. Falou, partiu, fui!